Se estiver se sentindo desmotivado ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas. Eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo antes de partir. Eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Posso mais lutar, então deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui. Por favor, não pense em desistir. Houve momento em que quase parei. Nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashira, olha onde eu cheguei. É fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar. Deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Desde aquele dia prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou. Se arriscou por mim e fez por nós. E me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Foi um pilar e tanto, foi um pilar e tanto. Mas deixar as saudades no peito chegar. Saber que não pude te ajudar. Mas sai bem, olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser. Que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer, olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estiver se sentindo desmotivado ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim,
Eu me esforçaria pra salvar mais vidas. Eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo antes de partir. Eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Eu não posso mais lutar, então deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui. Por favor, não pense em desistir. Houve momento em que quase parei. Nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashir, olha onde eu cheguei. É fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar. Deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeia o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Desde aquele dia prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou. Se arriscou por mim e fez por nós. E me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Foi um pilar e tanto, foi um pilar e tanto. Mas deixar as saudades o peito chegar. Saber que não pude te ajudar. Mas eu brilharei e dançarei com o sol. Com o sol iluminarei como um farol. Sua chama queima e sempre queimará. Comigo vai estar enquanto a chama queima. A chama no seu peito queima. Deixa a luz do sol sempre te guia. Incendeia o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Vai falar pra mim que eu me saí bem. Olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser. Que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer. Olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estiver se sentindo desmotivado ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas. Eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo antes de partir. Eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas
mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Eu não posso mais lutar, então deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui. Por favor, não pense em desistir. Houve momento em que quase parei. Nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashir, olha onde eu cheguei. É fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar. Deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Desde aquele dia prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou. Se arriscou por mim e fez por nós. E me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Fui um pilar e tanto, fui um pilar e tanto. Mas deixar as saudades no peito chegar. Saber que não pude te ajudar. Mas sai bem, olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser. Que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer, olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estiver se sentindo desmotivado ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas. Eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo antes de partir. Eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Eu não posso mais lutar, então deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui. Por favor, não pense em desistir. Houve momento em que quase parei. Nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashir, olha onde eu cheguei. É fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa
que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou, se arriscou por mim e fez por nós, e me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Fui um pilar e tanto, fui um pilar e tanto, mas deixar as saudades o peito chegar. Saber que não pude te ajudar, mas sai bem, olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser, que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer, olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estivesse sentindo desmotivado ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas, eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo antes de partir, eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Eu não posso mais lutar, então deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui, por favor não pense em desistir. Houve momento em que quase parei, nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashir, olha onde eu cheguei, é fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar, deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração, sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa, veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração, não se perca da sua missão. Desde aquele dia prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou, se arriscou por mim e fez por nós, e me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Fui um pilar e tanto, fui um pilar e tanto, mas deixar as saudades o peito chegar. Saber que não pude te ajudar, mas eu
sai bem. Olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser. Que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer, olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estiver se sentindo desmotivado, ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas. Eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo antes de partir. Eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Eu não posso mais voltar, então deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui. Por favor, não pense em desistir. Houve momento em que quase parei. Nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashira, olha onde eu cheguei. É fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar. Deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Desde aquele dia prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou. Se arriscou por mim e fez por nós. E me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Fui um pilar e tanto, fui um pilar e tanto. Mas deixar as saudades o peito chegar. Saber que não pude te ajudar. Mas eu brilharei e dançarei com o sol, iluminarei como um farol. Sua chama queima e sempre queimará. Comigo vai estar enquanto a chama queima. A chama no seu peito queima. Deixa a luz do sol sempre te guia. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra luta. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Vai falar pra mim que eu me saí bem. Olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser. Que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer, olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estiver se sentindo desmotivado, ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração.
Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas. Eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo antes de partir. Eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Eu não posso mais lutar, então deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui. Por favor, não pense em desistir. Houve momento em que quase parei. Nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashir, olha onde eu cheguei. É fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar. Deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Desde aquele dia prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou. Se arriscou por mim e fez por nós. E me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Foi um pilar e tanto, foi um pilar e tanto. Mas deixar as saudades no peito chegar. Também que não pude te ajudar. Mas sai bem, olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser. Que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer, olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estiver se sentindo desmotivado ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas. Eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim.
Mas sente aqui comigo, antes de partir. Eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Eu não posso mais voltar, então deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui. Por favor, não pense em desistir. Houve momento em que quase parei. Nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashira, olha onde eu cheguei. É fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar. Deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Desde aquele dia, prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou. Se arriscou por mim e fez por nós. E me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Fui um pilar e tanto, fui um pilar e tanto. Mas deixar as saudades o peito chegar. Saber que não pude te ajudar. Mas sai bem, olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser. Que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer, olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estiver se sentindo desmotivado ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas. Eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo, antes de partir. Eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Eu não posso mais lutar, então
Deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui. Por favor, não pense em desistir. Houve momento em que quase parei. Nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashir, olha onde eu cheguei. É fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar. Deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra luta. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Desde aquele dia prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou, se arriscou por mim e fez por nós, e me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Fui um pilar e tanto, fui um pilar e tanto, mas deixar as saudades no peito chegar. Saber que não pude te ajudar, mas sai bem, olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser, que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer, olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estiver se sentindo desmotivado ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas. Eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo antes de partir. Eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Posso mais lutar então. Deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui. Por favor, não pense em desistir. Houve momento em que quase parei. Nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashir, olha onde eu cheguei. É fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar. Deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor
dia prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou, se arriscou por mim e fez por nós, e me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Fui um pilar e tanto, fui um pilar e tanto, mas deixar as saudades o peito chegar, saber que não pude te ajudar. Mas sai bem, olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser, que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer, olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estiver se sentindo desmotivado ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas, eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo antes de partir, eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Posso mais voltar então, deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui, por favor não pense em desistir. Houve momento em que quase parei, nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashir, olha onde eu cheguei, é fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar, deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração, sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa, veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração, não se perca da sua missão. Desde aquele dia prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou, se arriscou por mim e fez por nós, e me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Fui um pilar e tanto, fui um pilar e tanto, mas deixar as saudades o peito chegar.
Sai bem, olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser, que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer, olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estivesse sentindo desmotivado ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas. Eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo antes de partir. Eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Posso mais lutar, então deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui. Por favor, não pense em desistir. Houve momento em que quase parei. Nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashira, olha onde eu cheguei. É fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar. Deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Desde aquele dia prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou, se arriscou por mim e fez por nós, e me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Fui um pilar e tanto, fui um pilar e tanto, mas deixar as saudades no peito chegar. Saber que não pude te ajudar, mas
eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser, que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer, olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estiver se sentindo desmotivado, ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas. Eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo antes de partir. Eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Posso mais lutar, então deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui. Por favor, não pense em desistir. Houve momento em que quase parei. Nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashir, olha onde eu cheguei. É fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar. Deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Desde aquele dia prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou, se arriscou por mim e fez por nós, e me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Foi um pilar e tanto, foi um pilar e tanto, mas deixar as saudades o peito chegar. Saber que não pude te ajudar, mas eu brilharei e dançarei com o sol, iluminarei como um farol. Sua chama queima e sempre queimará. Comigo vai estar enquanto a chama queima. A chama no seu peito queima. Deixa a luz do sol sempre te guia. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra luta. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Vai falar pra mim que eu me saí bem. Olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser, que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer, olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estiver se sentindo desmotivado, ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente.
Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas. Eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo antes de partir. Eu vou te falar um pouco de mim. Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Eu não posso mais lutar, então deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui. Por favor, não pense em desistir. Houve momento em que quase parei. Nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashir, olha onde eu cheguei. É fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar. Deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Desde aquele dia prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou, se arriscou por mim e fez por nós, e me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Fui um pilar e tanto, fui um pilar e tanto, mas deixar as saudades no peito chegar. Saber que não pude te ajudar, mas eu brilharei e dançarei com o sol, iluminarei como um farol. Sua chama queima e sempre queimará. Comigo vai estar enquanto a chama queima. A chama no seu peito queima. Deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Vai falar pra mim que eu me saí bem. Olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser. Que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer, olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer. Se estiver se sentindo desmotivado ou sentindo que não é bom o suficiente, incendeie o seu coração. Enxugue as lágrimas e siga em frente. Quando se entristecer ou se acovardar, lembre-se que o fluxo do tempo nunca para. Ele não vai te esperar enquanto você se afoga em tristeza. Se eu pudesse ter ficado um pouco mais, se eu soubesse que hoje seria o meu fim, eu me esforçaria pra salvar mais vidas. Eu daria um pouco mais de mim. Talvez o meu roteiro fosse até aqui e já estava escrito pra acabar assim. Mas sente aqui comigo antes de partir. Eu vou te falar um pouco de mim.
Eu vou embora, mas o sol ainda vai brilhar. Eu choro agora, mas o meu legado eu vou deixar. Só me prometa que enquanto estiver aqui, o máximo de vidas você vai tentar salvar. Eu sei que eu não tive a chance de te treinar, mas no fundo eu sei que você aprendeu. A chama que existe em você irá queimar. Mostre pro mundo porque você nasceu. Eu não posso mais lutar, então deixa o resto agora em suas mãos. Minha trajetória acaba aqui. Por favor, não pense em desistir. Houve momento em que quase parei. Nem o meu pai acreditava em mim. Hoje o Hashira, olha onde eu cheguei. É fruto de uma chama que queima sem fim. Deixa a chama no seu peito queimar. Deixa a luz do sol sempre te guiar. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra lutar. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Desde aquele dia prometi que salvaria pessoas e que minha irmã poderia ver o sol. Você me mostrou como me mostrou. Se arriscou por mim e fez por nós. E me ensinou que também posso ser um farol, iluminar como o sol. Foi um pilar e tanto, foi um pilar e tanto. Mas deixar as saudades o peito chegar. Saber que não pude te ajudar. Mas eu brilharei e dançarei com o sol, iluminarei como um farol. Sua chama queima e sempre queimará. Comigo vai estar enquanto a chama queima. A chama no seu peito queima. Deixa a luz do sol sempre te guia. Incendeie o seu coração. Sinta o fogo em sua respiração. Seja o melhor onde você pisa. Veja sempre motivos pra luta. Sempre siga o seu coração. Não se perca da sua missão. Vai falar pra mim que eu me saí bem. Olha no meu olho, diz que eu fui alguém que fez as coisas como elas deveriam ser. Que eu fui um bom homem que dei orgulho a você. Então diz pra mim que eu vou encontrar você. Nem tá doendo tanto, só foi eu te ver. Não existiria um melhor jeito de morrer. Olhando seu sorriso em pleno esse amanhecer.